Olá, brilhinhos e brilhinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar o vídeo mostrando os prints de um jogo Construa um Barco. Esse jogo é muito legal, eu recomendo bastante pra você, para jogar com os amigos, é super legal, ok? Eu recomendo aí, tá os prints, é muito legal. Se quiserem eu ensino a jogar, tá bom? E aproveita e se inscreve aqui no canal, clica no sininho de notificações e deixe o seu like e o seu comentário, ok? Então, vocês podem jogar, é muito recomendado por mim. É um jogo muito interativo, muito legal, com jogos interativos, tem missões, tem tudo. Se quiser, eu faço um vídeo falando como joga o jogo. E aí vai estar, no final do vídeo eu vou mostrar que jogo é esse, né? Se vocês quiserem achar foto, já tava aí. Vocês estão vendo fotos muito interativas, né? Presta atenção nas fotos que tá muito legal. Vocês vão gostar bastante do jogo, então é recomendação, ok? É do jogo Roblox. Vocês vão gostar bastante. É só pesquisar lá. Então, gente, já aproveita e deixa muito like, seu comentário e é isso. E se inscreve. Então, tchau, fica com Deus, chama. Bye, bye.